Hoje eu vou conversar com esse casal maravilhoso que está aqui, Max Fercondini e Amanda Richter. Gente, eles acabam de voltar de uma viagem de 6 meses a bordo de um motorhome por toda a América do Sul e vão contar aqui pra gente um pouco dessa viagem, que vai ao ar no programa Como Será, aos sábados de manhã. A previsão de estreia é para o dia 27 de agosto, mas a gente vai ter alguns spoilers aqui. Obrigada por terem vindo. Obrigada a vocês. Obrigado. Olá, pessoal. Prazer estar aqui com vocês e poder compartilhar um pouquinho dessa experiência incrível que a gente teve por 6 meses viajando pela América do Sul. É muita coisa, né, amor? É difícil de começar, porque a gente passou por tantas experiências, né? Foi uma viagem de muitas coisas boas. Bom, conta pra gente como é que é a equipe, na verdade, que viaja com vocês. Não tem equipe, são vocês dois que fazem tudo. Dirigem o motorhome, filmam, gravam, como que é isso? A gente fez um orçamento bem enxuto para poder realizar isso, que não era só o orçamento da viagem em si, mas da gravação disso tudo. E para esse projeto a gente reduziu tudo. Então, assim, eu tive que ficar responsável pela direção do programa, a Amanda fez toda a parte de produção, pré-produção, pesquisa. Nós tínhamos uma roteirista que enviava os roteiros, os pré-roteiros para a TV Globo aprovar. A Ingrid Zavarese, que é uma super parceira da gente. E aí a gente, nas localidades, reescrevia, reestruturava, né, as nossas escaletas e os nossos roteiros. Foram 6 meses viajando, então se a gente tivesse que levar uma equipe grande ou uma equipe para acompanhar e gravar isso com a gente, ficaria um projeto bem mais caro e aí a gente não conseguiria realizar. Mas eu acho que a qualidade, a gente conseguiu manter uma qualidade muito elevada e apesar de sermos só nós dois, o resultado final tá realmente, acho que, à altura do que é esse continente, o sul do continente americano. Os programas estão todos muito bonitos, né, Max? Todo mundo que vê se apaixona e falar de viagem é uma coisa, acho que inspira qualquer ser humano, né? Todo mundo gosta de viajar, sair um pouco do lugar comum. A gente saiu totalmente do nosso conforto, né? A gente saiu da nossa casa, então a gente passou 6 meses morando dentro de um motorhome, que vocês podem ver as fotos aí. Esse motorhome da Motor Trailer, que, nossa, é super confortável, a gente tinha tudo que a gente precisava dentro. A gente deixou o conforto da nossa casa, mas a gente tinha muito conforto no motorhome. Para você ter uma ideia, a gente tinha até uma moto dentro do motorhome. Tinha uma garagem nossa ali dentro. Nossa sala era super grande. Essa é a nossa sala. É bem Exatamente. Bacana. A gente conseguia trabalhar editando dentro, então tinha televisores, o Max conseguia já trabalhar e adiantando todo o processo. Ao longo da viagem a gente foi cozinhar. A mãe ia cozinhar. Isso é uma coisa boa, porque na outra viagem que nós fizemos, o Sobre as Asas, viajando o Brasil todo, a gente acabou engordando um pouco, porque a gente não tinha como cozinhar, a gente só comia fora. Aqui não, aqui fizemos um cardápio balanceado. E voltamos. A Amanda cuidava da dieta do casal, sabe? Cuidava da dieta do casal. Essa é a segunda temporada já que eles fizeram uma outra expedição a bordo de um avião, o Max pilotando. Então, além de motorista, piloto, diretor, câmera. Apresentador. Apresentador. Não é? E foi ao ar também. E agora essa vai ser a segunda temporada, que foram 6 meses, são 10 episódios, é isso, né? 10 episódios, 2 episódios por país praticamente. A gente passou. Bom, a gente saiu do Chuí, desceu pro Uruguai, e aí sim, Argentina, Chile Peru, Equador e Colômbia. Acabamos, o nosso último episódio foi em Cartagena das Índias. Né? Ainda comemoramos 8 anos de namoro lá. Sobrevivemos. Gente, sobrevivemos. Parabéns. Muito obrigado. E aí voltamos agora. Não, 6 meses, um com o outro ali num trailer, não é pra qualquer um. Acho que foi a maior prova, né? É uma prova de fogo. Se você passa dessa aí, realmente, eu acho que não separa mais, não. E aí, e que mais vocês estavam me contando que foram em vulcões, desertos, fizeram trilha, fizeram escalada. O que mais marcou, assim, vocês nessa viagem? Bom, eu acho que uma das coisas que eu mais gostei foi ter escavado um dinossauro. Eu ajudei a escavar um dinossauro com os pesquisadores, os paleontólogos, na cidade de Neuquén. E assim, acho que foi a coisa mais inusitada que alguém pode fazer nessa vida, né? Porque o paleontólogo está acostumado, mas eu sou uma pessoa comum, um apresentador, um diretor de televisão, mas não teria essa oportunidade. Se não fosse, acho que por conta do programa.
Mas acho que teve muita coisa boa, né, a gente gostou muito também de escalar um vulcão no Chile, que é uma coisa que a gente não tem aqui no Brasil, os vulcões. Então, nós passamos 5 horas escalando um vulcão, chegamos ao cume do vulcão. A cratera. E foi um desafio muito grande pra gente fazer toda essa caminhada, porque é bem difícil, né? O preparo físico e levar equipamento, tudo. Tudo com equipamento de filmagem. Com equipamento de filmagem. A gente fez algumas imagens em drone também. Então, mas assim, é inesquecível. O vulcão, a gente acha assim, uma das imagens mais lindas. A gente gostou muito de fazer essa caminhada. E Pucón, uma cidadezinha no Chile, agora dica de viagem, assim, que vale muito a pena ir. É uma cidade que é uma delícia. Ó, essa é uma foto do vulcão à noite. Gente, é incrível. Olha quantas estrelas, é lindo demais. E outro lugar que eu acho que tá na lista dos top 5, assim, é o Perito Moreno, na Patagônia, Argentina. Você chegar naquele glaciar maravilhoso, é estupendo, assim, é incrível, você fica até meio boba, é enorme, muito gelo, e a gente ficou muito fascinado com a Patagônia Argentina também, nós, né, nós escolhemos os projetos bem, coisas que nós gostaríamos de conhecer, mas coisas que são interessantes para o público também. Então, a diversidade foi a premissa para a pesquisa que a Amanda fez. Então a gente identificou os dinossauros na Patagônia Argentina, o Perito Moreno também na Patagônia Argentina, um vulcão no Chile. Obviamente a gente passou pelo deserto do Atacama, então o que a gente pode explorar no deserto do Atacama? Então nós fomos até o Cerro Paraná, onde está o maior observatório do mundo. É o lugar mais belo para observar as estrelas, a atmosfera mais limpa no planeta para observar as estrelas. E cruzar um deserto, né, amor? É uma coisa assim incrível. Legal, parece legal. Que a gente está em Marte. Está em outro planeta. Também. É uma trilha. Fizemos trilha em Machu Picchu, visitamos os urus, que vivem em ilhas flutuantes. O Peru foi Titicaca. Bem rico, né? O Peru é um país. A parte cultural do Peru está muito bem preservada. Assim, eles valorizam muito a cultura tradicional, a cultura ancestral. Então essa imersão ali da gente foi muito bacana. Eles preservam já bastante a cultura deles. No Equador também, a gente teve uma experiência muito legal conhecendo as toquieiras, que são as mulheres que fazem os chapéus de palha toquia, ou os sombreros de palha, de parra toquia, que são os chapéus do Panamá, que na verdade não são do Panamá, são feitos no Equador. Então a gente conheceu essas tecelãs, elas fazem tecelagem com as fibras da palha. E depois nós fomos até um litoral, uma comunidade no litoral do Equador, onde a gente mergulhou e viu a imagem de um Cristo submerso, colocado pelos pescadores. É uma comunidade de pescadores e de... Aí a gente está na latitude zero, então a gente está no meio do mundo, no Equador. Foi bem bacana conhecer também esse marco, né? Não, e a gente passou pelo terremoto. Quando a gente estava lá no Equador, teve o terremoto. Nossa, então vocês tiveram todas as experiências. Todas as experiências numa viagem só. Vivemos tudo em 6 meses. A gente acho que viveu 6 anos aí. Vocês ficaram com medo? Como é que foi? Então, o terremoto foi no litoral do Equador. A gente estava a 800 quilômetros do epicentro. Só que tava eu, o Max, minha mãe e meu pai, que foram nos visitar lá no Equador. A gente tava tomando um café dentro do motorhome e daqui a pouco tudo começa a tremer. Eu falo, gente, tem alguém balançando. Deve ter uns 5 caras aqui fora balançando o motorhome. Só pode, né? Nunca pensei em terremoto. Aí o Max falou, Amanda, está temblando, né? São temblores. Meio assim, terremoto, dando uma zoada. Ele falou, vou ali fora. Quando ele saiu, o chão tava tremendo. Ele sentiu o balanço. Por 20 segundos, bem de leve, mas eu senti assim, sabe? E foi um terremoto de 7.8 na escala. Então um terremoto super forte, que abalou muito a costa do Equador. Foi bem triste, assim. E a gente que estava a 800 quilômetros sentiu o terremoto. As pessoas aqui do Brasil, e aí, gente, vocês estão bem? Vocês estão no Equador? Pelo amor de Deus, manda a resposta. E a gente só foi perceber que a magnitude era alta, grande, né? Depois, assim, porque a gente ali sentiu de leve, né? E cordilheira, o Chile, por exemplo, você tem um terremoto a cada dia, por dia. O pessoal está muito acostumado. Está acostumado, é uma coisa que a gente não pensa que é isso. A gente é tá muito rolando, privilegiado, né? Aqui no Brasil, né? É verdade. E sabe o que eu ia perguntar? Como que vocês também ficam sabendo das notícias? Não sei se pega internet lá em todos os lugares que vocês estão, no meio do deserto, imagino que não, né? Vocês ficam às vezes meio sem saber de nada, depois de alguns dias, nossa, aconteceu tal coisa. A gente acompanhou bastante, assim, um pouco da política, né? A gente passou, a gente ficou fora do Brasil nesse processo todo que a gente ainda está vivendo na política no Brasil, então a gente acompanhava muito sobre esse tema. Gente, uma loucura, né, também. Nem a gente que está aqui, nem aqui dentro do jornal, às vezes você fala, meu Deus, o que está acontecendo? Acompanhar. Já mudou. Mas a gente tinha, então, um plano de internet que a gente conseguia acessar. Quando a gente estava em cidades
médias ou até cidades pequenas, a gente ainda conseguia ter um acesso à internet. A gente tinha sinal, a gente tinha um plano na nossa operadora que possibilitava isso. É. Né? Às vezes, no deserto, por exemplo, a gente ficava incomunicável e aí era aquela imersão... No lugar. No é lugar. Gostoso também, né? Delicioso. Tem é aquele contato com a natureza. E agora, vocês fizeram, antes da viagem, vocês fizeram, vocês se prepararam para isso, né? Fizeram pesquisa do lugar que vocês iam, enfim, queria saber como que vocês se prepararam. Fizeram também algum tipo de preparo físico para poder encarar as trilhas, as escaladas, como é que foi? Então, essa pré-produção toda, a gente se preocupou em fazer exercício físico, por exemplo, porque a gente sabia que a gente ia estar em altitude. Como na primeira expedição a gente engordou, a gente falou assim, não, a gente tem que começar magro pra poder engordar voltar depois. Pelo menos com o mesmo peso, né? Mas isso ajudou bastante, porque, por exemplo, Machu Picchu, nós ficamos três dias gravando em Machu Picchu. E sobe, desce e vai com em equipamento, lugares... a gente não tinha equipe pra carregar tripé, câmera, o drone, então tudo isso... Caramba. Amanda foi muito parceira nesse sentido, foi muito, muito guerreira. Na subida no vulcão, por exemplo, a gente... Eu assim, por vários momentos eu quis desistir, são 5 horas para subir, a gente com peso, tendo que se preocupar com o roteiro, com o que a gente ia falar. E o Max dizendo assim, minha perna tá... Como é que é? Eu ficava com cãibra na perna. Cãibra na perna, mas eu tô caminhando. E não parava, sabe assim? Geralmente você tem cãibra, você para, você fala, ah, eu não consigo e tal. Eu ficava com cãibra e não podia parar. Os guias lá, vamos continuar. E aí exato. Eu caminhando com cãibra. Aí eu assim, olha, posso parar, descansar um pouquinho? Não, porque aqui pode vir uma pedra vulcânica e aí pode te matar. Eu falei, que isso, gente? Aí você fica assim, forçada a trabalhar a mente. Não tô cansada, vamos subir. Mas e valeu é bem... a pena chegar lá em cima, então isso... Com certeza. É, muito legal. Mas uma experiência, assim, porque... de desafio total, né, acho amor? Que o desafio deve ser até mais emocional do que físico, porque você fica com aquele medo, né? É. Qual Eles foi a situação que... de mais medo que vocês passaram? Teve terremoto, teve vulcão, teve algum perigo, assim, vocês sentiram medo, por exemplo, de dormir com o motorhome? Onde que vocês dormiam com ele, paravam ele na estrada, assim, como é que era isso? É, assim, a gente se sentiu muito seguro no Uruguai. No Uruguai, na Argentina e no Chile, assim. Até porque são lugares mais inóspitos por onde a gente passou, então a gente se sentia seguro, assim, não tinha muita civilização e a gente não se sentiu ameaçado. Quando a gente entrou no Peru, a gente já sentiu que era um pouquinho mais complicado. Sensação nossa, pode ser que não seja, mas a gente procurava, evitava mais lugares abandonados, assim. Em geral, a gente parava no meio da estrada ou em postos de gasolina, esses postos grandes, de redes grandes, 24 horas, com iluminação e tal. É. E muitos campings também. Quando a gente achava camping, a gente preferia, porque aí você sabe que você tem água, luz, que são coisas que a gente tem que colocar de vez em quando no nosso motorhome, por exemplo, água potável, a gente conectava o motorhome na rede de externa, energia, numa rede externa de energia, ou quando a gente não tinha rede externa, a gente tem um gerador no motorhome, a gente liga o gerador e aí a gente tem energia para todas as funções mas, da casa. Mas quando não tinha camping, era imposto de gasolina mesmo e eu, assim, teve um ou dois lugares, a gente sempre conseguia lugares seguros, mas teve um ou dois lugares que, assim, eu dormi, sabe quando você dorme meio angustiada? Não conseguia dormir bem, porque eu ficava meio preocupada, será que vai vir alguém, será que não... É meio complicado, você tá ali um pouco à mercê, né, quando você não acha um lugar seguro mesmo. Mas graças a Deus a gente foi super protegido e nada aconteceu. Mas voltando um pouquinho, Ana, sobre o planejamento, a gente se planejou em 2 meses antes de sair na expedição. E geralmente as pessoas fazem o planejamento durante 1 ano. Na escolha do motorhome ou do camper que quer utilizar para viagem, como abandonar a sua vida urbana ou a vida da cidade para fazer essa imersão e tal. E a gente teve pouco tempo para fazer tudo isso, então a gente acabou aprendendo muito ao longo da viagem. E esses detalhes, assim, onde dormir, como dormir, o que levar, a legislação de cada país para você dirigir, como é que funciona, o que tem que ter. Teve país que a gente tinha que ter dois triângulos. Um para colocar na frente e outro atrás do carro. Caso um lençol branco. É, uma mortalha. Uma mortalha. Na Argentina é exigido. Um cabo de aço. Então, assim, depende do país, muda a legislação e a gente tem que estar por dentro de tudo, né? Tem que se preparar para todos esses aspectos. Uhum. Exatamente. E vocês fizeram direitinho um roteiro, tipo, tal dia a gente vai chegar em tal cidade? Ou vocês foram meio ali...
tava tudo pré-planejado, assim, com datas e a data de entrevista, porque isso era uma coisa também, a gente tem sempre um entrevistado pro programa, né? Então eu fiz toda a pesquisa de quem a gente poderia entrevistar para falar sobre esse assunto e tudo, né? E aí eu tinha que definir datas com as pessoas. Então o nosso cronograma foi feito em cima de datas de entrevistas. Tanto que quando a gente saiu do Chuí para El Calafate, a gente tocou 7 dias direto, 9 horas por dia, para conseguir chegar na data prevista com o entrevistado. O trecho mais longo que a gente cruzou assim, né? Direto, batendo direto, né? Porque foram 3.500 quilômetros direto. A gente conseguiu parar em Punta Tombo para ver os pinguins, a gente conseguiu passar por Puerto Madryn. Também. Mas tudo meio de passagem, tudo assim, porque de o passagem, nosso porque o foco era o Perito Moreno. Era o Perito Moreno. Quanto tempo foi o máximo que vocês ficaram dirigindo? 12 horas direto. Num dia, com uma parada para almoçar, mas 12 horas direto, porque a gente planejou sair da cidade de Neuquén, na Patagônia Argentina, e subir... Para Bariloche, não é que a gente ia? Não, a gente estava saindo de El Calafate, no sul da Argentina, indo para Neuquén. E aí teve um trecho que a gente foi até Bariloche e que a gente pegou trânsito na subida ali da cordilheira. Já era 8 horas da noite. 8 horas da noite, a gente atrasou mais 3 horas, a gente chegou praticamente 11 horas da noite. Exausto. Paramos numa pracinha e dormimos do lado da igreja, lembra? É. Aí você chega de noite e você não sabe o que fazer, né? Ainda bem que a cidade é muito charmosa, muito segura, então a gente estava com fome, a gente parou assim, vamos parar aqui na frente do restaurante. E era bem numa pracinha, então ótimo, vamos dormir aqui também. Não tinha nem condição de cozinhar nesse dia, falar, não, vamos pro restaurante que não dá nem para cozinhar. Mas a gente passou por alguns perrengues mais complicados do que só ter que dirigir, né? Por exemplo, a gente descendo a cordilheira dos Andes entre a cidade de Cuenca, uma cidade super charmosa também. No Equador. No Equador. Para a cidade de Guayaquil, a segunda maior cidade do Equador, a maior cidade do Equador. A gente, na descida da cordilheira, tinha muita neblina, tava a pista molhada e assim, vários carros um atrás do outro seguindo. E teve uma hora que todo mundo parou porque o asfalto estava destruído. Então todo mundo parou para desviar do asfalto. E aí eu tive que frear com tudo. No que eu freiei com tudo, o ABS travou. Aí a pastilha travou e, assim, por sorte eu não bati em ninguém, não aconteceu nenhum acidente, mas a pastilha travou. E aí, conforme a gente foi descendo, a pastilha foi gastando. E a gente, quase que a gente chega lá embaixo sem pastilha. Nossa. E aí isso aí desencadeou um outro problema, porque não tinha um representante do nosso motorhome lá no Equador. Então a gente não tinha o que fazer, a gente teve que mandar fazer a pastilha para colocar no motorhome. Só que aí na hora que foi instalar a pastilha, a gente viu que o rolamento estava comprometido. Ai, meu Deus. O rolamento não tinha como fazer, a gente teve que esperar 4 dias dormindo dentro da oficina mecânica. dentro da oficina. Com a condição de que a partir das 6 horas a oficina fechava e a gente não podia sair do motorhome. Olha a pastilha! Nossa, olha a pastilha. Não tem pastilha, você tá vendo que assim, não isso tem aí pastilha, é só a chapa ferro. De ferro. Sem a pastilha. A pastilha é aquela coisa ali à esquerda que tá totalmente comida. Que horror. E o ferro tá comido também. Então quase que a gente teve um acidente maior, mais grave, e uma situação de não só um perrengue, um perigo ali eminente. Mas no final deu tudo certo, Esses aí são os mecânicos ajudando a gente a trocar. Nós dormimos aí 4 dias na nossa casa, né? Nossa, que os mecânicos já eram nossa família, todo dia, bom dia, a gente já conhecia todo mundo. E todo dia eles falavam assim, hoje vai, né? Hoje vai. Eu falei, hoje vai. Hoje vai. Aí, e cada hora era uma complexidade. Ih, não deu certo. Uma dificuldade. O rolamento não quebrou isso aqui. Nossa. No final eles seguiram a gente na internet, a gente já contou dos episódios e não sei o quê. E tudo ficou bem, a gente foi embora. Graças a Deus, a gente não aguentava mais ficar naquele mecânico. Não, 6 meses também não é fácil, né? Pra fazer tanta coisa. Um outro perrengue que a gente teve quando nós chegamos no Equador. Esse carro que nós estamos, ele já foi até o Alasca, não foi, Max? Saiu do Brasil e fez essa mesma viagem indo até o Alasca. Até o Alasca. E quando o outro proprietário passou pelo Equador, ele entrou no país e não deu a saída do país. Isso é uma coisa até importante. Assim, quem quer fazer esse tipo de viagem tem que entrar no país, dar a entrada e dar a saída. Às vezes você não dá a saída porque a fronteira está fechada, assim... Ou você esquece, Ou esquece, né? ou não porque... tem...
é difícil, você tem que querer dar a entrada saída. E a saída no país, entendeu? Então, a gente não sabe o que aconteceu. Eu até conversei depois com o Malafaia, falei assim, Malafaia, o que aconteceu? Ele, não sei, Max, eu acho que eu passei e estava fechado, ou era tarde. Ou era de noite, é. E aí, quando nós chegamos lá, o cara falou, olha, o carro de vocês tem uma multa de 100 mil dólares. Falou, o quê? E a moeda no Equador é em dólar. É em dólar. Caramba. 100 mil dólares. Como assim 100 mil dólares? Que isso? Ah, o carro de vocês está dizendo aqui no sistema que entrou no país e não saiu. Tá, até mas hoje. A gente está entrando agora. Ué, mas a gente está, né? Entrando? É a gente como não saiu, né? Bom, só sei que mais 5 dias dormindo no complexo fronteiriço do Equador para conseguir resolver essa questão com a Colômbia, porque a Colômbia tinha que realmente dizer que esse carro saiu do Equador e entrou na Colômbia. E a gente então, teve assim, o apoio da Embaixada do Brasil, tanto em Quito quanto em Bogotá, porque a gente precisava de um ofício da Colômbia comprovando que o carro saiu do Equador e entrou na Colômbia. E a gente estava no sul do Equador, na divisa com o Peru. Então você imagina ter que resolver uma situação dessa na Receita Federal de dois países diferentes falando e junto espanhol, do Trump, falando espanhol no telefone com um cara que assim, por que ele vai te ajudar, entendeu? Mas, foi super complicado, mas foi, né? Por fim a gente conseguiu resolver, teve um anjo que nos ajudou lá na Colômbia e o pessoal das embaixadas no Brasil também que deram todo o suporte, a gente se sentiu muito bem representado e assessorado pelas duas embaixadas. Mas realmente a gente aprendeu a lidar com desafios assim nessa viagem, sabe? Porque todo dia era um desafio, todo dia era uma complicação, alguma coisa que saía do nosso planejamento. E aí é manter a calma e vamos resolver, porque se a gente ficar estressado ou triste, magoado, não vai pra frente, né? Então era um desafio a cada dia, degrau by step, né? Step by step. Vocês precisaram, falando nessa parte de burocracia, até para dar uma dica para quem quer fazer uma viagem assim, vocês precisam de alguma habilitação específica para dirigir um motorhome? Precisaram fazer uma autoescola, alguma coisa assim? Não. No caso do nosso motorhome, a categoria dele estava enquadrada na categoria, na minha de categoria carro, de motorista de carro. Ah, tá. Quando você pega um motorhome maior ou mais pesado, você tem alguma limitação, aí eu acho que tem que tirar a carteira para dirigir caminhão, alguma coisa assim. Mas isso também não é certo, porque a gente leu muito a respeito, né? E parece que tem agora, a legislação mudou e talvez para veículo de recreação você não precisa ter a carteira conforme. Enfim, eu não sei ao certo, gente. Eu também não vou dar essa dica tão precisamente. Eu acho assim, a gente pesquisou muito antes de sair. Claro. E a gente encontrou diversas informações. Informações que depois a gente comprovou ao longo da viagem, informações que, não precisava ter o cabo de aço, ou não precisava ter tal coisa, né? Ou então a gente não leu o que precisava de colete refletivo. No Chile. Essa tem uma nova regra que você tem que ter um colete. Como é que fala? Refletivo. Bom, não sei. Aqueles coletes limão, como que é? Verde limão, assim, né? E a polícia tem que ver que você tem aquilo lá. Então, cada país é diferente. Agora, uma coisa que a gente indica muito é fazer uma viagem de motorhome. Porque, gente, é incrível. É uma sensação muito diferente de qualquer outra viagem. Você vive aquilo muito mais intensamente, sabe? Não precisa ficar indo de hotel em hotel, restaurante em restaurante. A sua casinha tá ali, a tua roupa tá ali, os teus cremes, o teu banho, o teu chuveiro. Então, assim, independente do país que a gente tava, eu falava, Max, vamos voltar pra casa? Aí a gente voltava pra nossa casinha, que era o nosso motorhome, né? É uma experiência muito legal de fazer. Deve ser incrível mesmo. E o que nos deu essa ideia do motorhome na América do Sul foi uma viagem de motorhome que a gente fez pela Nova Zelândia de férias. Que a gente achou, assim, incrível e que o brasileiro não tem muito costume de viajar de motorhome, né? Pra gente era uma novidade. Era uma novidade. Foi até um amigo nosso que indicou, a gente tava indo pra Austrália, aí ele falou, não, vocês vão pra Austrália, aproveita e vai pra Nova Zelândia, porque é longe. Agora, se vocês forem pra Nova Zelândia, façam a viagem de motorhome, que é super romântico. E realmente foi, a gente rodou 2.500 quilômetros na Nova Zelândia, só na Ilha Sul, durante 10 dias. Em comparação, nessa viagem agora pela América do Sul, a gente rodou 21 mil quilômetros em 6 meses. Então ali foi só um,
assim, só uma experiência, uma primeira experiência que a gente teve, que foi muito legal. Que a gente se sentiu seguro. Super seguro. Né, pra fazer esses 6 meses e direto. E quis transformar assim, nesse projeto mais longo. Vocês gostaram, falaram, vamos fazer 6 meses. Vamos embarcar nessa. É muito legal, porque a gente encontrou tantas pessoas, a gente encontrou alemães, franceses, suíços, todos com o mesmo objetivo. A gente encontrou um casal de alemães, por exemplo, que ensinava os filhos dentro do motorhome. Então, todo dia de manhã era a mãe lá com os filhos, sentadinhos no jardim, ensinando a língua, ensinando a desenhar, ensinando inglês. É outro estilo de vida, sabe? E o curioso, muito legal. O curioso desse casal é que eles saíram, acho que da Alemanha mesmo, ou da Europa, em algum lugar da Europa, já tinham feito todos os Estados Unidos e eles estão vindo para o Brasil. A gente encontrou eles em Cusco, né? A gente encontrou em Cusco. É. E eles estão vindo para Santa Catarina, no Brasil. E decidiram que vão morar em Santa Catarina. Querem morar em Santa Catarina. Então você vê que a gente, o Brasil está no circuito mundial aí e é uma opção para muita gente. A Santa Catarina e o sul do Brasil tem uma comunidade europeia grande, né? E bastante... Alemães. E eu acho que ele tinha pesquisado sobre a cidade de, talvez, Blumenau. Ele estava interessado, alguma coisa assim. É, eles estavam vindo morar lá. Aqui no Brasil, né? E a gente encontrou brasileiros também ao longo da viagem. E aí, sempre que encontrava brasileiro, é churrasco, né? Vamos fazer um churrasquinho, vamos tomar um vinhozinho. Encontramos no Chile, na Argentina, só vinho nacional. É, aquela coisa difícil. Mas a gente encontrou brasileiro de motocicleta, cruzando até o Alasca, né? Até o Alasca. Pessoal no camper. O camper é tipo um iglu ou uma casinha que você coloca numa caminhonete. Em cima de uma caminhonete. Então é um motorhome mais compacto, que te dá bastante agilidade também. Você pode deixar a casa no camping e sair com o carro, desconecta, né? Então também é bem interessante. Que mais? A gente viu muita gente fazendo as estradas de bicicleta. Essas bicicletas de velocidade, o cara tem uma bolsinha de cada lado que ele equilibra com o peso certo para poder pedalar com segurança. E a gente passava, assim, uma estrada imensa, muitos quilômetros. Sem nada. E o cara lá de bicicleta, falei, a gente não dá caroninha para ele? Aí o Max, não, acho que ele não quer a carona, ele tá super feliz de bicicleta. Era engraçado que a gente colocava no GPS, né? Aí, por exemplo, na Argentina, o GPS dizia assim, em 500 quilômetros, vire à direita. Tipo assim, 500 né? quilômetros dirigindo. Reto. E as retas, a gente pegava retas de uma hora dirigindo. E com vento, né, Max? Muito vento. A Patagônia Argentina é muito vento. Em algum momento. Vocês tinham um mapa, como é que é? Vocês estavam seguindo? A gente tinha dois GPS de backup. Um tradicional, desses que coloca no carro, e outro que a gente usava no celular. Uma coisa que nos auxiliava bastante era um aplicativo, a gente usava um aplicativo. Isso é dica de viagem bem bacana para quem faz esse tipo de viagem ou quer fazer. A gente usava um tal de iOverlander, que é muito legal, então a gente tinha indicação de outros aventureiros de diversas modalidades, seja de bicicleta, ou de moto, ou de motorhome grande ou pequeno, que marcavam onde tinham dormido, onde tinham passado a noite. Se foi bom, se foi exatamente. Ruim. Exatamente, com dicas assim, tipo, paramos na beira da estrada, nos sentimos seguro, mas era barulhento. É, então, esse camping é muito bom, é barato, tem energia, tem luz, água e os donos são super queridos. Então assim, é bem legal, você chega às vezes de noite numa cidade e não sabe pra onde ir, né? Que muitas vezes a gente chegou, sei lá, 8 horas da noite com muito cansado, a gente entrava lá e quando alguém já tinha dormido no lugar, a gente se sentia mais seguro. Ah, então vamos pra lá que alguém já dormiu lá, né? É bem bacana esse aplicativo. Então, assim, eu acho que a gente não se perdeu praticamente, talvez uma vez ou outra a gente entrou um pouco errado, dirigiu 20 quilômetros e voltou, assim, alguma coisa assim, mas em geral foi muito seguro, as estradas em geral estão muito boas também, apesar de que na Colômbia as estradas são muito estreitas, muita montanha e muito caminhão. Então, e muito pedágio, né? Muito pedágio. Tem uma coisa que as pessoas perguntam sobre pedágio, se é caro viajar, né? Se as estradas têm muito pedágio. Eu acho que assim, Chile e Colômbia, só que Colômbia no primeiro lugar. Os pedágios são caros lá, sabe? A gente tinha um recurso em espécie, a gente saiu com cartão de crédito, mas a gente tinha um recurso em espécie também para qualquer eventualidade e a gente trocava todas as moedas. Eu guardei de coleção, eu guardei as moedas de cada país. Isso é bem engraçado. Porque em cada país que a gente vai, a moeda muda, né? Então, sei lá, 7 mil pesos chilenos, bom, agora eu não lembro, mas sim. Pra fazer a conta não dá, mas... Na Colômbia você pega 200 mil... Ah, como é que era, Max? Era 740. Eu troquei 900 dólares na Colômbia, a mulher me deu 2 milhões e meio.
Assim, aí eu saí milionário. Saiu milionário. Eu saí milionário, a carteira tava cheia. Eu falei, agora eu tenho que tomar cuidado, que eu sou milionário. 2 milhões na carteira, só que... Mas era engraçado porque a gente fazia mercado, a gente pagava os passeios, os ingressos nos parques nacionais que a gente gravou e visitou. Então a gente tinha um controle financeiro, uma contabilidade que foi feita pela Amanda, muito rigorosa também, para a gente não sair do nosso orçamento, para a gente manter o que a gente tinha planejado. Mas era sempre aquela coisa assim, agora estou comprando aqui no mercado no Chile, não, quanto que vale isso? Isso aqui tinha que ir com a calculadora no mercado. Aí vai na calculadora e fala, não, isso aqui no Brasil 200 mil dividido por 740 vai dar em real, sabe assim? É. Umas contas meio loucas. Dólar, então. Fazer conversão, vocês confundem tudo. E aí o cartão vai em dólar, então, tipo assim, em dólar deu quanto? Não, deu mais barato, ou isso e aquilo. E outra coisa da língua também, né? A gente mal falava espanhol. Eu diria que agora a gente fala espanhol, a gente entende, aprendemos a língua, a gente se comunicou todos os dias em espanhol com as pessoas. A língua é muito diferente de um país para o outro? Muda bastante, essa é uma curiosidade que a gente não sabia, porque você chega na Argentina, tem um sotaque, né? Os dois L's para eles é J, né? Uhum. Eja, Ajá. Cate. E aí você chega já no Chile, muda, já é muda mais totalmente. Mais pro espanhol da Espanha. Todos os J's caem. Então, ella, ellos. E aí tinha que ir mudando a chavinha, né? Mas em todos os países os sotaques são bem diferentes, a gente nota bastante. No Peru eles falam bem aberto, então é fácil de entender. Na Colômbia também é fácil de entender. O antioqueño, que é o pessoal de Medellín, o paisa. Essa foto é de Medellín, lá nos bondinhos de Medellín também. Ah, esse é um dos, acho que é o nono episódio da gente. A gente gravou para falar um pouco sobre modalidade urbana. Cada um dos episódios tem um tema, uma pauta que a gente definiu. No caso de Medellín, então, seria a mobilidade urbana. É uma cidade que tem uma característica muito, muito próxima com o Rio de Janeiro. Foi inspiração para a cidade do Rio de Janeiro em algumas modalidades de transporte público, como é o Metrocable deles, que virou o nosso bondinho na comunidade do Alemão. Essa é a gordinha do Botero, né? O artista de Medellín mesmo, que ainda está vivo, deve ter mais de 80 anos. Ele doou para a cidade os... Ele doou estátuas gigantes, estátuas. Então você passeia numa praça... Esse é um lugar, desculpe te cortar, Mandinha, esse é um lugar... Foi o nosso último jantar na cidade de Cartagena das Índias. Oh, super romântico esse lugar, lindo. É incrível. Esse lugar a gente indica muito, viu? Eu só não lembro o nome, eu vou lembrar, mas é a Marina, né, Amanda? É o restaurante da Marina, Clube... Clube de Pesca. Clube de Pesca. Uma delícia, na beira da água, incrível. Exatamente onde a gente está é onde ficavam os canhões que faziam a defesa da cidade. É. A cidade de Cartagena é uma cidade murada, principalmente a cidade antiga, né? A gente aí está observando a cidade nova, então você vê bastante prédios, uma construção mais nova. Mas nesse ponto que a gente está, é um forte e aí que se fazia a defesa da cidade. Uma das defesas, né? E a gente está exatamente onde o canhão ficava. E é uma delícia. O jantar, a noite estava linda, uma lua maravilhosa. E a gente pôde aproveitar. A gente trabalhou bastante, né, Max? Mas a gente conseguiu aproveitar alguns momentos como esse que são inesquecíveis. Porque a gente sempre estava com muita coisa na cabeça para fazer, né? Muita gravação, muita coisa a gente tem que fazer. Como que foram os temas? Que você falou pra mim que lá o tema foi mobilidade urbana. E Medellín. Vocês entrevistaram sempre alguém em cada país, é isso? Exatamente. Por exemplo, lá vocês falaram com quem? A gente falou com um representante da... Chefe da oficina de resiliência. Resiliência é o poder que um corpo, uma cidade, uma pessoa tem de se... passando por uma dificuldade, se... reerguer, adaptar, e se adaptar e tudo mais. Então, a resiliência é isso. Então, o escritório de resiliência em Medellín trabalha a questão não só da mobilidade, mas da educação e da violência na cidade de Medellín. É referência para o mundo. Interessante, né, o órgão ter esse nome, porque para gente em português, a resiliência é uma coisa, né, um órgão público não teria esse nome, né? Uma coisa diferente. Eu acho que é um órgão público da sociedade civil, assim. Eu diria que não é estatal, é um escritório... Entendi. Onde a sociedade civil se organizou para ter. Legal. E lá a gente entrevistou essa pessoa que é diretora e que vem sempre para o Brasil para dar palestras também. É porque Medellín virou muito referência nisso, na transformação, né? Então, agora ele vem muito para Porto Alegre, por exemplo, para dar palestra. Então, eu acho que muita coisa a gente
puxa deles, por exemplo, no Rio de Janeiro, com os bondinhos, na comunidade do Alemão, o tramvia também, a Transvia, Rio de Janeiro. Né, seria o, aqui dá pra gente qualquer, é o... É que não, tem o BRT e tem o outro que é o trem de... É o trem de superfície elétrico, né? E muitas coisas eles pegam de Medellín, porque Medellín virou muito referência, conseguiu mudar demais. Medellín era a primeira cidade mais violenta do mundo. Hoje em dia ela está fora da lista das 50 mais violentas e perigosas. Então foi um super avanço que eles conseguiram fazer na cidade. E aí os temas, eles eram assim, desde paleontologia com os dinossauros em Neuquén, a mudanças climáticas com o Perito Moreno, o glaciar Perito Moreno no sul da Argentina, culturas tradicionais como os urus, que são os povos que vivem em ilhas flutuantes no lago Titicaca, também uma super dica de viagem para quem quer fazer imersão cultural no Peru. Machu Picchu com a antropologia e a história dos incas. Que mais? Cartagena com a cidade, a colonização espanhola, que pra gente é bem diferente, é um tema bastante diferente. A gente estuda muito a colonização portuguesa, porque foi assim no Brasil, mas então a gente estudou um pouco mais e mostra nesse programa a colonização espanhola. Teve Ayang também, uma praia que eles chamam de Piscina do Pacífico, né? Muito lindo lá. E aí fizemos mergulho, falamos de gastronomia. Então a gente falava um pouquinho de tudo, assim, né? Pra deixar um episódio bem gostoso pro público assistir. A gente tentou diversificar bastante pra ser interessante ao longo da série. São 10 episódios. E claro que tem o reality da gente viajando, os perrengues. O pneu que furou. A gente se perdendo, tem um pouquinho da gente se perdendo, a gente cansado, vamos cozinhar, vamos comer. Então assim, dormir. A pessoa vai assistir, vai se informar, mas também vai acompanhar uma aventura, né? Uma aventura. Mas eu acho que isso é uma coisa que hoje em dia as pessoas se interessam mais em assistir, a questão toda da aventura, do reality que você falou, da vida ali, porque a gente vê que são pessoas como nós, né? Não é aquela superprodução. Por exemplo, se tivesse um trailer, mas outro junto, com um monte de câmera e equipe e gente carregando cabo, não sei o que lá. Enfim, é uma coisa que perde um pouco da graça. E vocês conseguiram fazer uma coisa com cara de superprodução, com os equipamentos, câmeras... Câmeras da Sony incríveis, enfim, muita coisa bacana. Vocês conseguiram fazer um negócio legal com essa cara de aventura, né? Que acho que é uma coisa... Exatamente. Que as pessoas têm mais interesse. Exato, né, eu acho que vai inspirar as pessoas a viajar, a descobrir novos horizontes, a não ter medo, né? Porque às vezes a gente tem medo de sair da nossa zona de conforto. Então, eu acho que vai inspirar bastante as pessoas para se aventurarem por aí, né, amor? Que mais? As ilhas flutuantes também, que vocês dos uros adoraram. Como que foi isso? A gente tem fotos também aí, né? Daqui a pouco. É um povoado muito lindo. Eles se vestem todos coloridos. Eles mantêm uma cultura de anos no Lago Titicaca. E nós fomos visitar. Os incas, eles estão datados ali. Acho que a primeira comunidade nas Américas que os antropólogos conseguiram identificar... estão ali no Lago Titicaca. Então a cultura inca provavelmente surgiu ali no Lago Titicaca. Os urus são um povo descendente ou até precursor dessa cultura andina, né? É bem interessante. Eles continuam vivendo da mesma forma como seus ancestrais, mas quase que a cultura se perdeu, graças a um fomento cultural ali do turismo, né? Local, na cidade de Puno. Que a atividade continuou acontecendo. Então as pessoas hoje podem visitar. Muitas das ilhas que estão ali são filhos de povos que viviam em ilhas, que tinham abandonado as ilhas para viver na cidade e que agora, com esse fomento ao turismo, estão voltando, resgatando isso na cultura e tendo sua vida de novo nas ilhas ou então mantendo as ilhas para receber os turistas. Aí eles cantam músicas, eles mostram os artesanatos, tudo é feito a partir da totora. São as moças, a mandinha com as mocinhas. A totora é uma planta que cresce no próprio Lago Titicaca e eles colhem essa planta e fazem essa planta ser a base da ilha. Então esse chão que a Amanda tá sentada com as mocinhas é dessa planta totora, né? Aí ela já está seca, ela já passou pelo processo de colheita e secagem e... você vê o volume de material para estar flutuando. Isso aí está flutuando.
E os homens são os responsáveis por isso, né? Pela colheita. Os homens colhem e mantêm a ilha flutuando. As mulheres Gente, fazem mais o artesanato. Que loucura, né? Nossa, não dá medo de pisar assim, vocês falam? Olha, tinha alguns pontos que a gente pisava assim que a gente sentia que já estava chegando na água, né? Então eles têm que sempre estar repondo. É um trabalho constante ali para colher. Aí eu tô com a câmera filmando um dos homens que participou da nossa gravação lá. É tudo muito colorido, é muito bonito de ver. As imagens são incríveis mesmo. É muito lindo. A gente teve uma excelente experiência. A gente estava numa altitude de mais ou menos... São 3.800, né? A gente chegou o máximo de altitude que a gente foram 4.500 metros de altitude. Mas isso é escalando, não? Isso não, subindo a cordilheira de carro dirigindo. O nosso gerador sentiu, o nosso gerador, a gasolina que a gente tinha no motorhome, sentiu a altitude. Teve uma localidade que ele não funcionou e que a gente teve que dormir sem gerador. A gente teve que se agasalhar, porque a gente não tinha então a calefação no nosso motorhome. A gente passou quase que frio ali nessa situação, então a gente se agasalhou mais. Esses barcos são lindos. Eles todos também são feitos da base toda de totora e ficam andando pelo lago de Titicaca e você consegue fazer um passeio bem bonito e conhecer as ilhas. Os barcos são feitos do mesmo material. É bem lindo. Hoje eles servem para o turismo, mas antigamente eram as embarcações que os urus utilizavam para pescar. São um povo que tradicionalmente vive da pesca e da troca por outros alimentos com os povos que viviam no terreno, né? Na superfície ali da... Trocavam peixe por quínoa, né? Por sementes e tudo. Uhum. Mas a gastronomia do Peru é maravilhosa também, viu? Isso aí dizem que é uma das melhores do continente. É muito bom. Vocês concordam, viu? A gente concorda com essa máxima. Os ceviches. As quínoas. Eles têm... Olha, essas mulheres, gente, trabalham até... Não sei, até assim, 150 anos. Você vê uma não, tia... Gente... Não, é que assim, ó, você vê não, uma... Elas têm, em geral, assim, as mulheres que a gente viu, essas senhoras, elas têm 75 anos, 80 anos e continuam trabalhando. Super ativas. E carregando peso, carregando o alimento, a batata que elas colhem e tal, elas continuam na lavoura. E elas falam que o segredo é a alimentação, né? Porque elas comem Exatamente. A batata, a quínoa, comem só o que elas plantam. Elas são muito, muito fortes, assim, muito saudáveis, não tem agrotóxico é bem legal. Lá, então também e tudo acho que isso vendo naquela altitude, né? Que acho que Exatamente. Vivendo o metabolismo da pessoa também é diferente do nosso, né? Totalmente. A gente fica meio com tonto, muito né? Receio de ter o mal da montanha. Vocês sentiram? Um pouco a gente sentiu. Amanda, num dos episódios a gente até gravou isso, a Amandinha ficou um pouquinho mais lesadinha, assim. É, uma sabe, dor assim, de cabeça, um sono, um mal-estar, assim, né? Que passa depois uns. 2 dias, uns 3, você se acostuma. Até o corpo se acostumar. Aí acabou. E é frio, porque a gente pensa que é próximo da linha do Equador, a gente fala, deve ser mais calor, mas não, porque a altitude, né, deixa... É, tem muita montanha. Exatamente. Né? É ali frio, a gente fez essa viagem toda no verão, no hemisfério sul, né? Tanto que pra gente foi importante a gente planejar. Vocês saíram no início desse ano, né? Saímos em dia 4 de janeiro. E voltamos Viraram 4 ano, de julho, agora? É, voltamos agora. E realmente julho, é um período bem julho. Bom para viajar. É até uma dica, né, amor? É um período bem legal para viajar, assim, porque tá fresquinho, mas não chove, não é aquele calorão, porque Patagônia, por exemplo, é Patagônia friozinho. Nunca faz um calorão. Você sente o sol, fica mais forte, então ele aquece durante o dia. É uma temperatura agradável demais. É, muito gostoso. Mas quando você tá na altitude, a temperatura baixa mesmo, né? Então, dá-lhe cobertores. A gente viu neve só num trecho da viagem, no Peru. Quando a gente cruzou. Quando a gente estava cruzando a cordilheira. E aí, foi até engraçado, porque a gente começou a ver assim uma coisa que parecia espuma na estrada, né? Eu falei, mano, o que é? Será que é alguma coisa que caiu aqui na estrada? Algum caminhão, porque tinha muito caminhão, né? Eu falei, será que caiu alguma espuma aqui na... Daqui a pouco a gente reparou, era gelo. Aí branco. A gente percebeu que era gelo. Na estrada. E assim, não parecia que estava tão frio a ponto de ter gelo, né? E aí, conforme a gente foi subindo mais e dirigindo mais, a gente foi vendo mais gelo. Que é aquele gelo bem fininho, assim, né? Não era neve pesada, mas a gente viu gelo nesse momento, fora os momentos que a gente viu no vulcão, Vila Rica. E o carro não escorrega, não tem problema de deslizar? Nesse caso não estava no asfalto, mas a gente deu uma reduzida, porque vai que, né, a gente falou, vai que a gente faz uma curva e encontra gelo, vamos,
vamos pegar leve. Então, tem... Que é outra coisa que nós não estamos acostumados não. aqui, né? Aqui. É, tomar bastante precaução, por exemplo, na cordilheira, que é muita, né, muita curva para descer, para subir, e as estradas são justinhas, então a gente ia devagar, né? Tinha dia que a gente queria, não, vamos tocar 8 horas. A gente tocava 8 horas, chegava ali, né, Max? 200, sei lá, 250, 300 quilômetros a gente fazia. A gente, às vezes, era assim, 30 quilômetros por hora, 40 quilômetros por hora dirigindo, o que é muito pouco. Então, você imagina que em 6 horas, a 30 quilômetros por hora, chegava faz as contas, lugar nenhum. Chegava em lugar nenhum. Aí a gente parava, tinha comida no motorhome, descansava. Eu já começava a editar, ficava trabalhando no motorhome. Que foram vocês também que fazem toda a edição, toda a parte de direção, fazem tudo, né? É o Max que edita os programas e dirige o quadro todo, né? A gente editou uma boa parte dos programas ao longo da viagem e a gente só voltou para o Brasil, a gente deixou o nosso motorhome na cidade de Bogotá e a gente voltou para o Brasil para terminar essa edição e dar o acabamento final, porque aqui eu preciso ter um acesso a uma boa internet para a parte gráfica, para a parte de sonorização, de música e tudo mais. Então a gente não tinha como... por conta da estreia, fazer o trecho de volta. Eu queria continuar. A Amanda já estava com saudade de casa, do chuveiro da nossa da casa, cama, da cama, do chuveiro, mais, né? De rever os amigos. Com certeza. Eu falo pro Max, é muito engraçado, quando você está numa viagem assim, você não conhece nada nem ninguém, tudo é muito novo. Tudo é novo. Então você nunca conhece ninguém que você vai conversar, você não conhece a padaria, você não conhece nada. Então é engraçado, você não tem uma memória de nada, sabe? Aí quando você chega na sua tudo casa... Novo. A padaria você conhece, os seus amigos, a pessoa que você vê na... Né? O porteiro cumprimenta. Tá sumido, Max. Tá sumido, Amanda. É, a gente fala, ficou que aí. Bom, então voltei num lugar onde fica eu... com saudade até daquele vizinho que você não gosta. É, exatamente, de tudo, de não, tudo. Não, a gente chegou em casa, a Amanda já foi logo fazendo reforma, né? Já aqui, né? Aquela história do já aqui. Ah, não, porque o vaso... Ah, vamos pintar o vaso. Mas já que vai pintar o vaso, eu vou pintar a cozinha. Ah, não, vamos... Max, vamos trocar essa cortina. Pô, tá precisando de um tapete novo aqui pra casa? Aí a gente já chegou nessa. É que a gente chega e começa a ver os defeitos, né? Pelo menos eu. Coisa que a gente tava acostumado. Com esse, não, isso aqui não tá legal, não. Vamos mudar. Imagina, 6 meses fora de casa, você volta, você tem outro olhar, né? E depois de viajar tanto. Tanta coisa diferente, tanto... né? Tanta coisa que você nunca viu. Você Você muda o conceito um pouco, assim, né? Sai com a cabeça transformada, né? É uma experiência muito bacana. Muito legal. Muito legal. E vocês fizeram a primeira viagem, que foi a de 5 meses, né? Da primeira temporada, que foi de... Vamos contar um pouquinho dessa primeira, já que não sei se o pessoal sabe, eles foram de avião, claro. Com o Max pilotando avião pelo Exatamente. Brasil, é isso? 5 meses? É. Nós ficamos 5 meses voando pelo Brasil, eu sou piloto privado de aviões e tinha como um sonho fazer essa volta no Brasil para conhecer mais o meu país e poder mostrar as coisas que eu acho que são interessantes. Aí com a temática de sustentabilidade, de sociedade, de cultura e tudo mais. E foram 5 meses direto, a gente pousava em localidades remotas, a gente pousou no Jalapão, a gente pousou em tribo indígena no Acre. No Acre, a gente pousou no Pantanal, no Pantanal, em Minas Gerais, lugares a gente pousou remotos. Também. É. E, só que assim, com a vantagem de estar dentro do país, de conhecer, né, a nossa cultura, a nossa gente, mesma de ser língua. Conhecido, mesma língua. E também da possibilidade de voltar para casa, porque durante a expedição, a gente não voltou exatamente para nossa casa, mas a gente, quando passou por São Paulo, quando a gente passou por Porto Alegre, a gente foi visitar os nossos familiares. Então, isso fez com que a gente voltou umas 3 vezes, eu acho, tão, assim. Tão distante, assim, da nossa cultura, das nossas coisas. Mas foram também 5 meses direto voando, no caso, 21 mil quilômetros também, porque a gente não fez... Foi uma coincidência. É, uma coincidência. A gente não fez, a gente não voou num trajeto organizado, um trajeto... linear, não foi linear a viagem, a gente saiu do Rio de Janeiro, foi pro Jalapão, do Jalapão a gente foi pro Pantanal, do Pantanal a gente pousou em Minas, de Minas a gente foi pro Sul, do Sul a gente subiu para Santarém, de Santarém a gente foi pro Acre, do Acre a gente foi pro Rio São Francisco, então assim, foi uma... E aí depois a gente voltou pro Rio de Janeiro e para São Paulo. Essa loucura toda, né, para explicar... Foi por conta... Porque, na verdade, todo lugar que a gente tinha os projetos que a gente ia acompanhar. Então, cada projeto tinha uma data. Então, a gente foi... A colheita do capim-dourado no Jalapão acontecia até novembro. Tá, então a gente tinha que estar lá. Até dia 15 de novembro, ok. A captura de uma onça, a gente capturou uma onça com os pesquisadores para pesquisa científica, um projeto super importante. De conservação da onça pintada no Pantanal, e aí a gente teve contato com esse animal que é maravilhoso, que e é um trabalho difícil que eles fazem ali no Pantanal,
E essa pesquisa só acontecia tal nesse período ou ia acontecer nessa... Acho que era 14 de novembro, assim, então as datas eram bem pré-definidas. E então aí a gente teve que fazer a logística. Mas isso é uma coisa que o próprio meio de transporte permite, permite, né? Agora, o carro, o legal também é que você tem essa distância, você não pode... Ai, tô com saudade do Rio de Janeiro. Não, tem que ir com o carro e você tá ali e você vai parar na próxima cidade, exatamente, né? Você não pode abandonar, né? Tem que seguir aquele caminho. Vocês foram subindo. Eu acho que ter tido a experiência na expedição aérea foi muito importante para a gente fazer com segurança e já se conhecer muito mais. Apesar de que assim, a gente viaja muito, a gente mora junto desde sempre, né, Amandinha? Vocês moram no Rio. Há 8 anos. Mas se conhecer no trabalho mesmo, né? Trabalhando, assim, na forma de trabalhar. Eu acho que a expedição aérea sobre as asas foi muito importante para isso. Nessa outra viagem, a gente estava sozinho, literalmente. No Sobre as Asas, a gente tinha o Beto Andrik, que foi o cinegrafista e é meu parceiro, meu sócio na idealização do projeto aéreo. Então ele participou ativamente no projeto. Viajou para todos os lugares. Da expedição aérea. Né, e nesse a gente estava inteiramente sozinhos. Então a gente teve que focar muito na nossa organização, no nosso entendimento como casal, como profissionais. Para conseguir cumprir tudo, né? Exatamente. Era bastante coisa. Voltamos, estamos vivos, tivemos sucesso. Acho que a série vai agradar muito, obrigado. Acho que as pessoas vão gostar muito, vão se inspirar. O que a gente mais quer é que as pessoas se inspirem e que ganhem um mundo também, que se planejem. Que não deixem para fazer esse tipo de viagem só quando chegar à maturidade, né? Porque às vezes as pessoas falam, não tenho tempo agora, então quando eu me aposentar, eu acho que não. Eu acho que o motorhome é um tipo de viagem para jovem também. A gente encontrou europeus jovens fazendo essa viagem, a gente acabou encontrando mais senhores brasileiros fazendo esse tipo de viagem, que já se aposentaram, mas eu acho que vale a pena dizer que você consegue ter esse estilo de vida em viagem por 1 ano, 2 anos, talvez até... com um custo de vida mais baixo do que se você estivesse vivendo numa grande cidade como São Paulo ou como Rio de Janeiro, porque o custo não é tão elevado assim. Quando você tem um motorhome, você tem o seu hotel, você tem a sua... A sua comida, sua comida, então é o restaurante, já você economiza nisso. A gente tinha máquina de lavar. Máquina de lavar dentro do motorhome. Outra coisa que em viagens a gente faz falta. Micro-ondas. Acaba sendo uma viagem mais barata. Por exemplo, uma pessoa que quer fazer uma viagem de 1 mês de motorhome, igual vocês fizeram essa da Nova Zelândia, acaba sendo mais barato do que gastar com hotéis, passagem de avião, de repente, né? Sim. Eu acho que sim. No mínimo, isso... esse valor pode ser se equiparar. Depende do motorhome. Depende do seu estilo de viagem. Se você é um cara que vai, por exemplo, para a Nova Zelândia e quer fazer esportes radicais, os pacotes, os esportes lá são caros. Então você tem que dimensionar. Para a gente, o motorhome foi a viagem. Então a gente estava curtindo acampar naquele país e conhecer a natureza. E trabalhando. No caso da expedição aqui, pela América do Sul, trabalhando. Mas eu acho que é um estilo de viagem muito interessante. Eu acho que as pessoas têm que se dedicar a viajar, a explorar o nosso planeta, ainda assim na juventude. Não é para você deixar isso só lá para frente. Se planeja, se programa, que dá certo. Os europeus estão fazendo muito isso. A gente encontrou muito casal jovem europeu fazendo isso. Tirando eles trabalham durante um período, economizam, aí tiram 1 ano sabático, 2 anos sabático viajando. Tá certo que eles ganham em euro também, que é uma vantagem para viajar na América do Sul. Mas eu acho que dá para você se planejar, se programar e fazer isso na juventude.